mais um vídeo aqui no canal. E meus amores, no vídeo de hoje eu vou trazer uma receitinha caseira maravilhosa que auxilia no crescimento capilar e é muito importante, gente, fazer pelo menos aí uma vez por mês. Como vocês já viram pelo título do vídeo, né, gente, eu estou falando do peeling capilar. Aqui no meu canal eu já postei, né, vários vídeos de peeling capilar, de detox capilar. Esse procedimento, gente, é um procedimento super importante porque ele remove resíduos, células mortas. A gente sempre tem o costume de usar, de testar vários produtinhos e isso vai acumulando, né, gente, no nosso couro cabeludo. Isso prejudica muito, né? Muitas vezes o problema de queda, de caspa, é por conta desse excesso de sujeira que tem no couro cabeludo. Por isso que é importante fazer um detox, fazer um peeling aí pelo menos uma vez por mês. E fora que esse procedimento auxilia no crescimento do cabelo, tá, gente? Porque quando você tira aquela sujeira do bulbo capilar do cabelo, o cabelo ele nasce com mais força, ele nasce mais rápido, tá? Porque aquela sujeira, aqueles resíduos impede do cabelo crescer, né? Então é super importante fazer peeling capilar, tá bom? Então se você gosta desse tipo de vídeo, gente, eu já quero pedir o like pra você, porque vocês sabem que o like é super importante, né? Se inscreva também no canal pra não perder nenhum vídeo que eu posto aqui. E vão também me seguir lá nas redes sociais, tá bom? Eu vou deixar aqui embaixo no bloco de informações. A receitinha de hoje, gente, é uma receitinha com dois ingredientes maravilhosos. E um deles eu amo demais, né? Que é a babosa, tá, gente? A babosa é antioxidante, auxilia na queda, auxilia na caspa. E o café, né, gente? Nessa receitinha eu resolvi usar o café, mas se você não tiver café na sua casa, você pode usar fubá, pode usar açúcar também, que ajuda bastante, tá? Aqui no canal já tem essas receitinhas aqui no canal, então vai lá dar uma fuçadinha também, se você quiser assistir outras opções. Mas hoje eu resolvi usar o café, porque o café tem cafeína, ele tem aquelas esferas, né, que auxilia ali na esfoliação do cabelo. E vocês sabem que a cafeína também auxilia no crescimento, né? Então assim, é um combo maravilhoso, tá bom, gente? Eu espero muito que vocês gostem, o passo a passo é super simples. Então bora lá pra receitinha. Então, para o nosso peeling capilar, vamos precisar de polpa de babosa. E 2 colheres de café. Agora é só mexer até formar uma misturinha bem homogênea. Bom, gente, então vamos lá começar a aplicação do nosso peeling. Ficou assim, gente, ó. Depois que a gente mexe muito, muito mesmo, porque dá um trabalhinho, tá? Pro café se misturar com a babosa. Mas depois que você mexe, eles se misturam, tá bom? Aí fica assim. Fica bem engraçado, né? Porque o café é preto e a babosa tem essa liga, né? Então fica bem engraçado, ó. Olha isso. Antes de fazer o peeling, gente, eu costumo lavar o meu cabelo, tá? Antes de fazer a aplicação, porque eu gosto de já aplicar com o meu cabelo limpo. E eu sempre uso um shampoo detox ou anti-resíduo, tá? Hoje eu usei o detox, tá? Que é esse daqui, ó, da Avora. Ele é muito bom, gente. Muito bom mesmo. Eu vou fazer esse peeling, gente, aqui no meu banheiro, mas eu confesso pra vocês que eu normalmente faço esse procedimento ou no banho, né, ou no tanque, porque faz muita sujeira, gente, faz muita sujeira, porque o café, ele tem aqueles bagacinhos, né, então ele vai sujando tudo. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês como eu faço no meu cabelo, pra vocês terem mais ou menos ideia, tá? Já tem alguns vídeos aqui no canal de peeling, só que tem muito tempo, né? Então isso daqui vai ser mesmo pra atualizar um pouquinho vocês com uma receitinha diferente que eu não tinha trago aqui pro canal ainda. Ó, gente, já desembaracei o meu cabelo porque é mais fácil, tá? E já separei aqui também, tá bom? Então agora, meus amores, é super simples. A gente vai pegar, né, o peeling e vai começar a passar somente no couro cabeludo, tá, gente? Não aplica no cabelo inteiro não, tá? Porque esse peeling aqui, o intuito é limpar o couro cabeludo. Então a gente vai aplicar, né, esse produto aqui, o café com a babosa, e vai
fazendo essa massagem aqui com as pontas dos dedos, tá? Em movimento circular, porque são as esferas do café que vai limpar, tá, gente? Nosso couro cabeludo. Tirar todas as células mortas, sujeira, resíduos de produtos que a gente vem usando. E outra coisa que é super normal, se você perceber aí, ai, meu cabelo tá caindo muito, igual quando a gente faz uma equitação, né? Normalmente quando a gente faz uma equitação, o nosso cabelo cai um pouco, né? E isso é completamente normal, tá, gente? Porque tem cabelos aqui que já estão prestes a cair, né? Então isso é normal. Com peeling, só vai ajudar ele a ir embora, tá bom? Que são cabelos que já não servem pra nada, já tá morto, então eles... estão aqui, só que já estão desgrudados da cabeça, entendeu? Então o pin só vai ajudar ele a ir embora. Ó, então vamos lá. Eu já peguei aqui um pouquinho. E bora aplicar aqui, ó. Somente no couro cabeludo, tá, gente? Gente, ó, já apliquei, tá? Eu fui aplicar lá no tanque porque, gente, é muito difícil aplicar aqui mesmo. Mas vocês entenderam, né, como que faz. Eu vou abrindo, né, dividindo meu cabelo e aplicando e já esfoliando, tá? E eu faço isso por todo o meu cabelo. No tanque, eu acho que é bem mais fácil pra fazer, tá? Porque você tem mais liberdade. E não fica com medo de sujar tudo aqui no banheiro, tá, gente? Eu já fiz, ó, por todo o meu cabelo, tá? A babosa, gente, e o café, eles também ajudam no crescimento, né, como vocês sabem. Então, assim, é maravilhoso. Então, eu sempre costumo deixar pelo menos uns 10 minutinhos, 15 minutos, depois que eu faço a esfoliação. Aí depois, gente, eu super recomendo vocês hidratarem o cabelo, tá? O nosso couro cabeludo, depois que a gente faz o peeling, ele fica um pouco mais sensível, tá? É normal, é igual quando a gente faz uma esfoliação na pele, a nossa pele fica mais sensível, né? E é assim com o couro cabeludo também. Então se você sentir uma sensibilidade depois, é super normal, tá? Porque o couro cabeludo agora vai estar extremamente limpinho. E eu recomendo fazer a hidratação, eu mesma vou fazer, né, no meu cabelo depois que eu enxaguar, porque meu cabelo tá precisando e é bom, né, gente, dar um tratamento aí bem completão pro seu cabelo depois desse peeling capilar, tá bom? Então é isso, daqui a pouco eu volto pra falar mais com vocês. Voltei, meus amores, e vocês viram como é fácil. É fácil, né, gente? Fácil mais ou menos, né? Porque a gente faz uma sujeira, meu Deus do céu. Mas é preciso fazer, né? E como eu disse pra vocês, faz no banho ou faz no tanque. Como eu tinha que mostrar pra vocês o passo a passo, eu mostrei aqui, né? Pra vocês, no meu banheiro, pra vocês verem como que eu faço. Mas tipo, gente, dá pra fazer no tanque, no banho, que é tipo super rapidinho e não suja tanto, tá? Uma coisa que eu sei que vocês vão me perguntar é tipo do café, né? Sai o café do cabelo? Gente, demora um pouquinho, tá? Mas assim, uma dica que eu faço, que dá super certo e não fica nada, gente, nada. Você pega máscara, né, ou condicionador, eu uso aqueles potão da Scala mesmo, sabe? Aí eu vou tacando no cabelo, porque o cabelo fica mais emoliente. Aí você vai enluvando no cabelo e vai jogando água, gente. Eu faço esse processo mais ou menos umas 3 vezes e o café sai completamente. Então assim, gente, é trabalhoso? É trabalhoso fazer isso um pouquinho, principalmente com café, né? Mas é só uma vez por mês e o seu cabelo precisa. Eu já tinha um tempinho que não fazia, gente. Então eu resolvi fazer e já gravei pra vocês. Porque até eu já tava algum tempo sem fazer essa receitinha e eu tava sentindo que tava precisando, sabe? Como eu disse pra vocês, o couro cabeludo fica assim um pouquinho mais sensível, mas é super normal. E logo logo a própria oleosidade do nosso couro cabeludo,
ele já dá uma hidratada, já dá uma amenizada naquela sensação meio um pouco frágil, né? Que o nosso couro cabeludo fica. Mas me conta aqui nos comentários, você já fez esse peeling capilar com babosa e café? Se você não fez ainda, faz e depois volta aqui pra me contar. Ou me fala qual é a sua receitinha de peeling capilar favorita, qual é a que você mais gosta de fazer. Comenta aqui, porque eu amo testar, né? E se eu não testei ainda, com certeza eu vou querer testar no meu cabelo. Se vocês quiserem mais vídeos assim, gente, de dicas pra auxiliar no crescimento, deixa muito like nesse vídeo, compartilha com a sua amiga, tá bom? Porque se tiver muito like, logo logo eu vou trazer mais uma receitinha pra vocês. E é isso, gente! Esse foi o vídeo de hoje, essa foi a dica. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui, mas a gente se vê em breve no próximo vídeo. Tchau, tchau!